Boa noite, tudo bom? Eu sou Fábio Vankovic, eu sou diretor-geral da Sarepta Farmacêutica do Brasil. Quem diria, estou num estúdio de televisão. Mas enfim, estamos aqui para nessa próxima hora poder contar histórias que emocionam, histórias especiais, histórias que falam de amor, de pessoas com distrofia muscular de Duchenne, que é uma doença rara. A Sarepta é uma empresa que investe mundialmente em pesquisa, investe em projetos de responsabilidade social, sempre focado em educar, sempre focado em auxiliar famílias, profissionais de saúde, comunidade, associações espalhadas por todo o mundo e pelo Brasil também. O nosso compromisso, como eu falei, é na educação médica continuada, na educação continuada para toda a comunidade. Falar sobre tratamento, falar sobre a importância de tratamento multidisciplinar para uma doença rara como é a distrofia muscular de Duchenne. Falar sobre as nossas pesquisas, falar sobre a importância do diagnóstico precoce, enfim, trazer assuntos importantes em pauta para a sociedade, para a família, para os médicos, enfim, em geral. E com esse compromisso de educar, de falar para a sociedade, surgiu o projeto Amor Raro. Surgiu o livro Amor Raro, que é um livro que traz relatos de famílias, 10 famílias, contadas de uma forma delicada, sensível, com amor, imagens. Assim, eu posso dizer para vocês, eu peguei esse livro hoje, depois de quase um ano de projeto, com toda a equipe da Sarepta e pessoas que se apaixonaram por esse projeto, e é emocionante, emocionante mesmo. E por falar de convidados, a gente tem 6 convidados que escreveram essas histórias. E esses 6 convidados contaram, através do amor, através da dedicação, a história dessas famílias. E hoje, aqui, eu tenho um desses convidados, uma pessoa que eu tive a honra de conhecer há um ano e um dia atrás, e que se apaixonou por esse projeto, e que é um cara com uma energia fantástica, uma alegria fantástica, e que, assim, eu admiro ele a cada dia mais e mais e mais. Márcio Canuto! De fato, não podemos dar aquele abraço, querido, apertado, mas eu estou muito feliz de participar desse projeto. Foi uma das coisas mais sensacionais, mais emocionantes de toda a minha longa trajetória profissional, viu? Legal, Canuto. E além do Canuto, além de eu aqui com vocês, a gente vai ter essa noite também a presença mais do que especial de uma pediatra especialista em saúde infantil, que é a doutora Ana Escobar, que vai nos ajudar diretamente de casa. Bom, tchauzinho, dona. Bom, Fábio, eu também aqui vendo e emocionado com a doutora Ana, que é uma figura especialista, consagrada, conhece tudo sobre isso. Eu estou muito satisfeito de estar aqui hoje, porque eu tive a oportunidade de ter essa vivência com as histórias que eu narrei também neste livro, que são, na verdade, reflexões de vida e não da doença. Então, eu só posso estar feliz, muito feliz, porque hoje a gente está aqui para celebrar a vida. Quando eu recebi o convite, fiquei feliz e empolgado, mas quando eu conheci os pacientes,
com Duchenne e as suas famílias, aí é que eu fui tomado por um entusiasmo ainda maior. Eu acho que este livro transmite isso nas suas páginas. Empolgação pela vida. E agora me diga você, como é que foram tocados vocês da Sarepta com esse emocionante, com esse assunto tão sensacional, hein? Canuto, esse assunto é emocionante mesmo, como você falou. Na verdade, esse projeto surgiu de um outro projeto importante que a gente tem, e tão emocionante quanto, que é o projeto Cada Passo Importa, que é um projeto que surgiu da ideia de levar para o Maurício de Souza a ideia de desenvolver, criar um personagem que representasse uma criança com doença rara, que representasse uma criança com distrofia muscular do Duchenne, o Edu. Um menino de 9 anos de idade que foi criado e que o ano passado a gente teve 3 revistinhas com as historinhas do Edu e esse ano acabamos de lançar a 4ª revistinha e graças a essas historinhas a gente começou a receber relatos. Eu falo a gente, não é, modo de dizer, nós lá da Sarepta passamos a receber relatos de famílias contando histórias lindas. E aí, Canuto, o que a gente imaginou foi, nossa, é egoísmo nossa parte não compartilhar essas histórias com todo mundo. É muito egoísmo da nossa parte. E aí a gente surgiu a ideia de falar, poxa, vamos contar essas histórias. Mas contar essas histórias de um jeito diferente, né? De um jeito com imagens, com pessoas especiais como você, eita, indo conversar, contar essa história, gerar um livro lindo como esse que a gente está vendo aqui agora. Eu não tenho ideia do que é participar de um projeto como esse. Isso é brincadeira. É maravilhoso, quando, né, eu falo, passa aquele filme na minha cabeça e é uma coisa emocionante. Então, deixa que eu diga uma coisa, então. Então, que o pessoal de casa, vou falar agora para você, pessoal de casa, vocês têm mesmo que conhecer essas histórias maravilhosas e ainda ajudar uma entidade que é Aliança Distrofia Brasil, ADB. Porque toda a arrecadação da venda dos livros, tudo isso vai ser direcionada, vai ser encaminhada exatamente para a Aliança Distrofia Brasil, que é simplesmente a maior organização de pacientes com distrofia muscular de todo o país. A gente brinca muito, eu gosto, é muito interativo, eu gosto de desenhar também. E nos desenhos dele, ele conta a história dos desenhos, como, né, do jeito ele dele. Ele conta, fala? Fala. Ele inventa a história. Descreve. Ele desenha e inventa a história. Não, mas eu tenho uns 3 ou 4 livros. É? Que livros que ele tem? Ele fez um livrinho uma vez, é A Aventura do Pinguim. Aí ele escreveu um livrinho. Ele escreveu? Escreveu. Opa! Ele começou. Fez um livrinho. Começou? Ai, filho. Mas o senhor não viu 2 garotos? Um que tinha um cabelo espetado. O Cebolinha? É. O Cebolinha também era um garoto que eu conheci, que jogava bola com meu irmão lá em Mogi das Cruzes, onde eu morava. Ele tinha cabelo realmente espetado. É o Cebolinha. Igual uma cebola. A cebola é assim e tem aqueles cabelinhos, a cebola. Então eu imaginei que aquele menino podia ter um apelido de Cebola. Ele gostou da ideia, atendeu. E daí ele passou a se chamar Cebola, Cebolinha. Como é cuidar dele? Sim. Quais os cuidados que são necessários? Sim. Além, logicamente, de ser franco com eles, né? Conversar com ele abertamente. Então, Miguel, ele tem a noção das limitações dele. Quando a gente entra no consultório, a diagnóstica é duplo, tanto pro paciente quanto emocionalmente familiar. E isso foi muito respeitado. Então, a gente consegue levar isso de um modo mais tranquilo. Tem a fisioterapeuta, a Tansatália também, que traz toda essa ajuda pra gente, essa conscientização. E a gente consegue ter com o Miguel uma vida quase... quase normal. E o bom resultado tá aqui. Tá aí, é isso aí que a gente tá vendo. É, eu me alegro esperto, muito. Inteligente, participativo, sim, né? E a gente faz o possível, Maurício. Desde o dia que eu descobri a distrofia muscular, eu defini uma coisa, que a distrofia não seria maior do que o amor que eu tenho pelo meu filho. Ela não venceria isso. O meu amor seria maior. E eu ia mostrar ele isso. E ele vive isso todos os dias. Todos os dias ele me abraça e fala assim, mãe, muito obrigada pelo que você faz por mim. E ele chega a ser consciente do que a gente faz por ele, né, amor? É gostoso de ver essa
vivacidade dele. Isso, assim, é. E alegria. Isso. Não está deixando nada para trás. Nada. Quando ele acorda de manhã, eu olho para ele, levanta guerreiro, vitorioso, tu é forte, tu é capaz, vamos, alegria. E ele já levanta de manhã, bom dia! E eu vou falar, é um bom dia mesmo, de fato. Parabéns, Miguel. Escreve mais, conta essa história para seus pais, para seus irmãos, história. Seus primos. Contar para todo mundo. Conta, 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 que vai melhorando mais ainda. Quando eu desenhei, não imaginava isso daí. Como não se emocionar, né? Com a história do Miguel, Maurício. Como o Canuto comentou, todas as histórias foram emocionantes. Acho que a gente teve manhãs e tardes deliciosas, né? Conhecendo essas histórias e vivendo essas histórias. Acho que isso é muito legal. Falando do Maurício, esse é o Edu, né? Vocês conheciam aqui o Edu? Para quem não conhece as histórias do Edu, elas estão disponíveis nas redes sociais, @ Cada Passo Importa, Instagram, Facebook, e também no site www.cadapassoimporta.com.br. No site existe já hoje disponível as 4 revistinhas para ler, baixar a versão PDF, fazer as atividades e tudo mais. Falando do Edu e falando do livro também, Canuto, fala um pouquinho aí, como que faz para comprar esse livro aí? Eu sei que tem um code aí, um code maluco. Que negócio é esse aí? Me conta melhor esse negócio aí. Você vê assim, essa história maravilhosa contada pelo Maurício de Souza é apenas uma das várias que tem desse livro. É só você, então, para ter o livro, as histórias todas, você também se emocionar junto com a gente. É só apontar seu celular usando a sua câmera para esse QR Code. Aliás, meu filho, pai, não é QR Code, é QR Code. Veio até uma colinha, veio só uma colinha dessa, que é code. Eu com meu alagoanês tive essa dificuldade, ele fez a cola. Bom, é fazer isso, aponta pra ele, pro QR Code, pro QR Code, que vai ficar agora aqui na sua tela, e ele vai direcionar, vai dirigir você diretamente para o site da venda do livro. E você quer conhecer uma das histórias emocionantes que estão no nosso livro, Amor Raro? Então, vamos lembrando que todas as nossas gravações aconteceram antes da pandemia. Nós vamos mostrar para vocês a conversa muito bacana, sim, que a doutora Ana vai contar para você em detalhes, orientar e esclarecer. Sabe, pessoal, diagnosticar precocemente a distrofia muscular de Duchenne é um desafio, não só para médicos, mas também para os pais. Quais são os sinais que chamam a atenção para esse diagnóstico? Então vamos lá, a criança, normalmente um menino, tem um atraso motor, né? E esse atraso motor se mostra de que jeito? Primeiro, os meninos não engatinham, não passam por essa etapa de engatinhar. Geralmente já começam a andar e o início da marcha geralmente é mais tardio, depois de 1 ano. E os meninos, quando começam a andar, caem com muita frequência, mostrando que eles têm uma dificuldade também para andar. E aí o tempo vai passando, a gente começa a observar que esses meninos têm dificuldade para subir escada, para pular e também dificuldade, gente, para levantar do chão. Os meninos precisam do apoio das mãos para conseguir levantar do chão. E uma das características importantes é que eles andam na ponta dos pés. E esse andar na ponta dos pés faz com que a panturrilha, ou seja, a batata da perna, fique maior, mais hipertrofiada. Então, esse aumento da panturrilha, andar na ponta dos pés, é também um dos sinais importantes para o diagnóstico mais precoce da distrofia muscular de Duchenne. Obrigado, doutora Ana. E eu queria aproveitar e reforçar alguns pontos que a doutora Ana trouxe e mostrando junto com o Edu. Então aqui a gente tem o Edu e esses desenhos estão nas revistinhas do Cada Passo Importa. Então um ponto que a doutora Ana destacou
é: a criança com distrofia muscular Duchenne, ela tem dificuldade para engatinhar. Isso é um sinal já de alerta para pais, familiares ficarem atentos. Segundo ponto, essa criança tem dificuldade para se levantar. Ela levanta, como o Edu está mostrando aqui, com as mãozinhas no chão, apoia nas pernas para depois conseguir ficar de pé. Um terceiro ponto e característico de criança com Duchenne é andar na ponta dos pés. Ela vai caminhando, às vezes até correndo, como se ela estivesse na ponta dos pés. Até a primeira historinha do Carapaço em Porta, do Edu, tem uma cena bem interessante, então não vou dar o spoiler, como dizem, mas vejam lá quem não viu, que falam da descoberta da Turma da Mônica vendo o Edu caminhando na ponta dos pés. E um quarto ponto importante é essa marcha bamboleante. A criança, ela vai caminhando, mas sem conseguir uma firmeza. Ela não consegue ter essa centralização nela. Certo, Canuto? Ô, Fábio, achei isso fundamental, porque isso é uma orientação tão simples, tão didática, para que o pessoal perceba quais são as características e os sinais de alerta, não é isso? Uhum. Agora, olha só, a gente sabe que quando surge numa família o diagnóstico da criança com distrofia muscular de Duchenne, a gente tem que ter o quê? Tem que ter força. É, porque problema todos nós passamos na vida. Tudo isso não é exclusividade minha, sua, dos pacientes com distrofia. Todos podemos encontrar barreiras pela frente. E a gente não pode ignorar isso. Nós temos que encará-las, superá-las, ultrapassá-las. É assim, Fábio? É assim? Você falou do quê? Falou de? Barreiras. Barreiras. E todos nós temos barreiras. Mas acho que o grande desafio, e a gente está vivendo isso nesse ano mais do que nunca, né? É superar essas barreiras, é ultrapassar. Mas isso principalmente unindo forças, né? Unindo forças com quem está do nosso lado. Com isso, superar as barreiras fica mais fácil, né, meu amigo? Exatamente. Isso tudo, inclusive, está no livro. É uma das histórias. Como exemplo da família que eu conheci, escrevi, está aqui com foto e tudo mais. Eu visitei antes, pessoal, todinho, antes dessa pandemia alucinante. Viu, pessoal? Mas isso, por isso, vocês vão ver que eu estava assim, bem certinho, abraçando todo mundo e convivendo com a história desses meninos. Meus novos amigos, meus queridos amigos, Lucas, Davi e Samuel. Cadê o povo daqui, rapaz? Alguém viu, pessoal? Cadê? Seu Eric, meu filho! Saudações! Leandro, vem cá! Bem-vindo. Que maravilha conhecê-los, viu? Eu tô doido pra saber a história de vocês e dos seus filhos, essas figuras maravilhosas, viu? Então vamos lá, bater um papo, tomar um café. Eu quero ver os meninos sempre bem, né? Sempre assim, felizes, bem cuidados, né? Então o nosso desafio, eu acho que é manter mesmo esse tratamento que a gente faz com eles, porque a gente sabe como faz diferença um tratamento adequado, como melhora a qualidade de vida deles. E um outro desafio que eu acho que é mais nós do que a doença tem medicação. É assim que funciona e pronto. Mas é a parte psicológica deles, vamos dizer assim. Como que eles vão viver isso? Como que a gente vai encarar isso? Então a gente conversa muito com eles, a gente tá sempre muito aberto a escutar tudo que eles têm para trazer pra gente, das dificuldades que eles têm. Lucas, poderia me contar um pouco a história dele, como é que ele percebeu que precisava de ajuda e teve o seu primeiro contato com cadeira de roda? No começo eu achei um pouco estranho, porque não estava acostumado, mas aí agora eu já estou acostumado. E tem ajudado bastante a cadeira de roda? Sem ela eu não conseguiria sair do lugar. Esse aqui já veio com um chip embutido. Eu falo que ele é o professor Pardal aqui de casa, porque liga uma coisa, conserta outra. Então aqui em casa, pifou a TV, você chama o Lucas, que é o cara pai, da tecnologia. Que é o grande engenheiro elétrico, mas quem resolve um problema da eletrônica é você. Chama o Lucas. Davizinho, você é uma simpatia, seu riso mais bonito que eu vi ultimamente, vai. Eu vi você ali mexendo, pintando, e você pinta bem. Me fale sobre o seu gosto pela pintura, como é que surgiu isso na sua vida. Eu olho no Google, pesquiso o que eu quero desenhar lá e desenho. Você vê o desenho e copia isso? É. Qual é o tipo de desenho que você mais gosta? Gosto de desenhar com os Dragon Ball. Dragon Ball, é isso? Você gosta muito de desenho japonês? Sim. Oh! Vocês tiveram essa possibilidade de entender a história e agir rapidamente. Você acha que um grande problema para os outros é que exatamente ignoram ou demoram muito a procurar saber essa situação? Eu acho que sim. Quando mais cedo você verificar os sintomas, a criança começa a cair, começa a ter dificuldade para andar,
e você procurar já o tratamento, isso é o ideal, né? Nós tínhamos a informação, né? Eu já tinha o caso na família, eu sabia o caminho das pedras, eu sabia onde eu podia ir em São Paulo fazer esse diagnóstico. Há uma troca de experiência. É muito grande. Muitas vezes a pessoa... Já vi casos de pessoa desistir, entendeu, da família, largar o menino, largar a mãe, né? E aí você fica pensando, também um tratamento psicológico ajudaria, né? Aí você vê aqui que vocês formam um grande exemplo, né? Isso é fundamental porque o que se percebe acima de tudo é que nesta família, nesta luta, nessa batalha, se transpira amor, né? Isso não falta. E não pode faltar. E não pode faltar, exatamente. Canuto, que bagunça que tava lá. E ó, tava de olho naquela mesa. Aquela mesa tinha os doces ali, show de bola. Mas me conta. Aos doces eu resisti. Resistiu, mas a piscina eu já vi que não. Jamais. Porque eu tô no seguinte, é um mergulho que eu dou também na minha infância, né? Eu me lembro e aproveito aquela bagunça, então vou desperdiçar uma chance dessa. Que delícia, dessa, né? Mas... já de um. E como foi a experiência, Canuto, de visitar essa família, três crianças? Foi, inesquecível. O dia que eu passei com eles é um dia inesquecível. Eu passei a noite pensando exatamente isso. Como é que uma família se dedica tanto a essa história? Porque eu acredito que o tema disso é amor raro. Porque amor é amor, é paixão. Mas esse não, esse amor desse tipo, que você pensa do que está escrito, isso verdadeiramente é um amor raro. Então, a minha experiência com esses meninos e a família deles foi, como eu disse antes, me encheu de energia. Michel de vida, porque os meninos têm talento, eles têm objetivo, eles têm planos, e essa força de viver, o momento com isso, com alegria e foco na felicidade, é o DNA, é a essência, exatamente, do que está no nosso livro, Amor Raro. Essa, na verdade, é a literatura do encantamento. Todos os convidados que escreveram seus depoimentos estão falando sobre a força, a natureza dessas histórias e da beleza desses exemplos. Os desafios para quem tem a doença e para a família são constantes. E o apoio ajuda muito nessa caminhada. E o apoio é que não pode faltar. Por isso, a gente contou com muitos autores famosos, artistas conhecidos, pensadores consagrados. Um pessoal que tem sensibilidade para saber que nessa jornada, cada passo importa. E o Ramon e a Fernandinha Takai vão mostrar isso pra gente. Fique ligado. Meu nome é Fernanda, eu só sei o nome de uma pessoa aqui, que é o Ramon. Ramon é essa alegria em casa. Ele agrega, ele onde ele chega, tá entendendo? Ele é o xodó, assim, família. Ele é o que se destaca na família. E a família de vocês, vejo que vocês são muito juntos, muito próximos, né? Quando teve o diagnóstico da questão da DMD, foi um baque assim, mas é aquela coisa, nós temos que viver o dia de hoje, a gente vive esse dia de Ramon. Essa rede que vocês fazem de famílias que precisam compartilhar as histórias de vida e também os avanços da tecnologia, os novos estudos, mas eu acho que tem que extrapolar isso para a sociedade. O que é que você pode acessar? Dê uma luz aqui do que possa vir ser a DMD no seu filho. Essa questão do livro vai sair de um grupo que vive e vai se expandir para outras pessoas, mesmo que não tenha na família, mas vai ter o conhecimento. E acho que mais importante do que a rotina certinha é o amor, né? O que está entre cada minuto. Porque assim, você pode ter várias coisinhas, vários tópicos para seguir, mas se isso não for feito de uma forma afetiva, é bem mais difícil. Canuto, como você falou, e a história mostra claramente a importância, né, da gente ter apoio, né? Apoio da família, apoio dos amigos, apoio dos profissionais médicos que estão com a gente. Isso é fundamental, não é, Canuto? Isso é fundamental mesmo. E a gente aqui, olha só, nesse cenário bonito, colorido, parece até tio Fábio. Olha, Fábio,
passa até que tá no jogo, né? Você não acha? Bom, não é isso? Sim. É que a vida é isso. Às vezes a gente avança uma casinha, outras vezes a gente dá um pouquinho mais adiante, mais dois, três passos, sempre com ajuda, mas tudo isso é ajuda. Ajuda é muito importante. A gente não faz nada sozinho. E os pacientes com distrofia muscular de Duchenne precisam muito da compreensão, do acolhimento, porque o apoio é muito importante. Eu diria que o apoio é fundamental, incondicional. Você acha isso, Tom? Com certeza, com certeza. Tá filosófico hoje, hein, Canuto? Eu tô me esforçando, né? Você falou uma coisa bastante importante. Acolhimento, né? O acolhimento dessas famílias, o acolhimento dessas crianças, né? E esse acolhimento, ele tá presente aqui nesse livro. Deixa eu pegar aqui o livro para mostrar novamente. Afinal de contas, a gente tá aqui para falar do livro. Esse livro traz muito sobre esse acolhimento, sobre essa importância do se sentir incluído, do se sentir acolhido. E aí, eu quero chamar um vídeo com a doutora Ana Escobar, que ela vai falar um pouquinho sobre o quão importante é a gente sempre tentar melhorar a qualidade de vida dessa criança, dessas famílias com distrofia muscular do Duchenne. Doutora Ana. É muito importante que a gente faça o diagnóstico precoce da distrofia muscular de Duchenne. Para vocês terem uma ideia, no mundo em geral, esse diagnóstico é feito nos meninos a partir de 3 a 5 anos. E no Brasil, aos 8, 9 anos. O que significa que a gente perde um tempo muito importante, fundamental, um tempo de ouro para iniciar o tratamento. E as terapias, pessoal, geralmente são feitas por uma equipe multiprofissional. Isso é muito importante. Então, os meninos com distrofia muscular de Duchenne têm que ter cuidados de nutrição, tem que ter uma avaliação nutricional importante, cuidados na sua saúde cardiovascular, respiratório, naturalmente os cuidados ortopédicos, têm que ser avaliados por um fisioterapeuta. Quem vai coordenar isso é o neuropediatra junto com o pediatra, porque o crescimento e o desenvolvimento desses meninos é muito importante. Então, gente, é uma equipe que cuida do menino com distrofia muscular de Duchenne. Isso é muito importante. E insisto em dizer, gente, o diagnóstico precoce faz com que essas terapias todas sejam precocemente iniciadas. Isso é bom para todo mundo. E agora, a gente vai ver num vídeo com o Mário Sérgio Cortella como é importante o acolhimento na distrofia muscular de Duchenne. É muito importante. Por quê? Porque isso fortalece todos os laços de todas as pessoas envolvidas, e esse fortalecimento dos laços, esse acolhimento é essencial para a qualidade de vida de todos, tanto da pessoa que tem Duchenne, como da sua própria família e também da equipe que está cuidando. Na vida tem coisa que a gente não se conforma, mas a gente se conforta. Não dá para você se conformar, mas dá para você se confortar. Isso é ganhar força junto. E é muito interessante como vocês se deram força ao Felipe e continuam dando força, né, a outras pessoas. O Felipe nasceu em 85. O Felipe, além da distrofia, ele era albino. Com relação à distrofia, o diagnóstico do Felipe já foi meio tardio, que a gente só realmente soube que era distrofia com 7 para 8 anos. Ele faleceu, né, em julho do ano passado, de 2019, mas você continua. E por que você continua? Eu falo que faz com que o Felipe esteja comigo. Que ele não fique só numa fotografia. A fotografia também é importante, mas não só ela. Mas por amor mesmo. O amor raro não é aquele que falta, né? É aquele que é especial, né? Eu acho que aí a raridade vem de ser algo que, de fato, marca uma capacidade imensa, né? Eu não sou capaz de falar desse cuidado, porque eu nunca cuidei, mas eu sou capaz de falar sobre. E o que eu aprendi como professor, né, aqui nessa conversa e olhando outras coisas da história de vocês, é o quanto que o amor ultrapassa a capacidade, né, da gente ter dificuldades que parecem sem saída. E o André? O que você aprendeu, André? Afinal, você ajudou a cuidar de alguma coisa que era uma parte do teu amor, que é a Lide e a família. Eu sempre falei que eu não casei com a Lide, eu casei com o Felipe. Entendeu? Porque o Felipe, pra mim, eu fazia de tudo que ele queria.
Tanto que depois, uns 3 anos atrás, né? Que ele começou a querer sair. E eu, aonde que ele queria ir, vamos embora. Quer andar de ônibus? Vamos. Quer andar de trem? Vamos. E eu encorajava ele a fazer tudo. É tanto que a última vez a gente foi no Mercadão Municipal. Sim. Aí ele... Começou a doer de mortadela? É, tentamos, né? Tá. Ele era um corintiano bem fanático, mas ele é aquele, sabe aqueles que aprecia o esporte em si? Tá. Se você parasse pra falar de qualquer outro time, ele ia conseguir conversar. Às vezes a gente se questiona, fala, pô, não tô afim de levantar pra ir trabalhar, mas tem gente que não consegue nem levantar. Isso daí já é um fato que você, tendo todo esse contato, você já consegue ver com outros olhos. Eu gosto muito de falar do Felipe, eu gosto muito de falar das coisas. A Ana, ela me conheceu momentos depois de que o Felipe tinha falecido. Aí a Vivi, que é a nossa presidente da associação atual, ela falou assim, ah, ela é a Lídia, ela é a vice. A Vivi me convidou para participar desse projeto de abrir uma nova associação. Só que ela chegou e ela falou assim, eu queria te convidar as mães, porque não foi só a mim, mas eu queria que vocês entendessem o seguinte, em algum momento os filhos de vocês não vão estar aqui, mas vocês vão continuar? E eu continuei. Uma semana depois eu falei, gente, me tira de dentro de casa porque não é o momento de eu ficar dentro de casa. Acho que é aquele momento de ficar dentro da minha casa, sem ter quem cuidar, porque até então eu ficava para cuidar dele. Isso acho que está me doendo mais do que a perda do Felipe. Hoje eu participo mais ativamente da Abidin. E para mim é um gosto imenso poder ouvir e aprender com vocês tudo isso, porque de fato um amor raro é raro, mas não é impossível. Veja você, meu caro Fábio. Veja você, Fábio, e também os amigos estão nos assistindo. Como o amor raro não se acaba. Quando plantado, ele cresce, germina e fica multiplicador. Eu tenho certeza que o pessoal aí em casa já aprendeu e também acha isso também. Mas eu quero é saber o que é que vocês estão achando da nossa live. Manda mensagem, diga o que é. O que é que tá achando? Vamos Acho aqui, que tem alguma mensagem que chegou, Canuto. Você quer dar uma olhadinha aqui? Vamos ver. Deixa eu ver. É por enquanto a gente está se vendo. Gratuitamente no Brasil inteiro, através das associações de paciente. Então, a Aliança de Distrofia Brasil está recebendo revistinha, eles podem distribuir, ou então também através de outras associações de pacientes. Dentro do nosso site também tem um campo para poder mandar mensagens e se não conseguir através da associação de pacientes, manda mensagem para a gente. Mas, como eu destaquei, no site www.cadapassoimporta.com.br tem a versão digital das 4 revistinhas em PDF para baixar, mas as revistinhas impressas estão sendo distribuídas gratuitamente. Só para ter uma ideia, Canuto, o ano passado distribuiu mais de 1 milhão Quanto? De revistinhas. Quanto? 1 milhão! Não revistinha. 1 milhão de reais, de revistinhas, sei. Isso. Mas, no Brasil inteiro. Mas o mais legal é que a gente está distribuindo pelas associações de pacientes. Então, entre em contato com a Aliança de Distrofia Brasil ou com outras associações, porque eles estão recebendo e podem distribuir e atender demandas, pedidos que vierem do Brasil inteiro. Tá legal? Não se esqueça de que, não se esqueça do QR, vai lá para comprar o livro Amor Raro. Tem outra pergunta aqui. Eu acho que o que a gente costuma falar, e aí eu vou falar para o pessoal também da minha equipe da Sarepta, o Gustavo, Ana Clara, Anitta, todo o pessoal, Luana, Bruno, Andresa, Geisa, Bia, Carol, Carlos, Eds, Evandro, acho que eu lembrei de todos, se eu não lembrei vão me matar, mas enfim. Mas é um time de primeira. É um time de primeira. Eu conheci o pessoal, realmente assim, competente, maravilhoso, participativo, solidário. Que bom. E assim,
sonhos que se sonham juntos a gente consegue realizar. E a participação de todas as pessoas foi surpreendente. A gente começou a contar a história, como eu contei aqui, da gente ter surgido a ideia do Edu, de ter ouvido histórias interessantes e querer contar essas histórias de um jeito diferente. E cada convidado que a gente falava, o Canuto foi um deles, o Brown, a Takai, a Daiane, o Cortella, o próprio Maurício de Souza, enfim, pessoas mais do que especiais e que se envolveram de um jeito ímpar, né? Acho que esse é um projeto de paixão, né? É um projeto apaixonante. E acho que só por isso que esse projeto está dando certo. Porque isso aqui não é só um livro, né? Não é um livro impresso, não é um monte de folhas de papel. É história, né? É foto, é ilustração. Cada história tem uma ilustração exclusiva do Edu, feita pela Maurício de Souza. Então, assim, isso só está se tornando realidade graças ao envolvimento, à paixão da equipe da Sarepta, à paixão da equipe da Aliança de Sofia Brasil, ao Jal também, que foi fundamental, ao Laílson, fotógrafo, ao Chilson, que fez os vídeos, e a cada um dos convidados, Fernanda Takai, Márcio Canuto, Maurício de Souza, Daiane dos Santos, Cortella e Carlinhos Brown. Bom, a gente ficou tão bonito, a gente tem essa receptividade do povo e fica contente, sabendo, reconhecendo esse trabalho, esse talento, essa dedicação que vocês fizeram. Eu não diria nem dedicação, isso foi uma verdadeira obstinação. Agora quem se sentiu acolhido fomos nós aqui do estúdio, né? É muito bom receber o carinho de vocês e a gente saber que o Amor Raro vai ficar cada vez mais presente na vida de todo mundo, na minha, na sua, de todo mundo. Porque ser acolhido e participar e ter lugar e encontrar a sua turma. Ah, por falar disso, tem um exemplo maravilhoso. Viu? Presta atenção. Opa. Essa história é ótima. É a história do Daniel e seus amigos do Blue Angel. Eu vou terminar falando inglês, viu? Trabalhos. Olha, Associação Desportiva Adaptada. Uhum. E aqui que foi... trabalho mais São lindo. Campeonatos que a gente uhum. vai. O que você fala mais nas suas palestras? Ah, eu tento colocar a pessoa para que ela faça... Se coloque no lugar do outro, uhum. né? Tem essa experiência, porque às vezes tem muito, inúmeras pessoas uhum. que trabalham até com deficientes e nunca ficou na cadeira de rodas. Uhum. Porque a gente imagina o que é ficar numa cadeira de rodas. E daí, quando você fica, você quer mudar as coisas. Porque, realmente, para você andar num lugar que não é acessível, é muito difícil. Qual o programa que você mais gosta? The Voice. Olha que maravilha. Você gosta de cantar? Ah, eu tava até fazendo aula de canto. Vai se inscrever no programa? Tem dia. Um dia. O que é que você gostaria de ser? De trabalhar na Disney. Olha, que coisa. Sabe que isso não é ruim? Todo artista tem esse sonho de ir em um lugar onde o sonho se faz realidade, porque aquele lugar é um lugar encantado. Você é feliz. Em algum momento você disse à sua mãe, agora eu sou feliz. Isso você coroou a família Hoffman. Eu sei que teve um momento que foi duro pra você. Quando você descobriu, você ficou uma semana... que você não sabia nem Sim. como sorrir. Sim, foi difícil. Essa o baque foi... Esse primeiro contato com a notícia foi bem difícil de superar. Depois a gente vai acostumando, convivendo com outros pais, com mais pessoas que passam pela mesma situação, e aquilo acho que vai calejando, vai te deixando... Você vai assimilando mais, né? Uhum. E trabalhando com aquilo. Você tem que se fortalecer, buscar força para continuar. O que nós estamos fazendo aqui é para reverenciar também o que vocês fazem.
Nosso amor é raro por isso, porque nos respeitamos e compartilhamos, sobretudo, mais que a resiliência, a empatia. Que bom poder sentar em uma cadeira que, inclusive, posso passar a precisar. Ninguém está a escapo de poder precisar da situação do outro. Então, por isso que temos muito que aprender com o outro. Poxa, eu ganhei esse presente? E ele mesmo que fez. Rapaz, você é um artista incrível. É. Olha como desenha lindamente, Daniela. Você fez essa camisa, não? Foi não. Você que fez? Não. Mas você fez a pintura. Uhum. Aqui é do time do coração, olha. Que agora o time é seu. Olha aqui, que coisa boa. Ah, não. Essa aqui eu vou guardar, assim, do lado... Essas camisas, porque eu ganhei uma camisa de uma pessoa que eu sou fã de Pelé, do futebol. Aí ele pediu que fizesse uma camisa com o meu nome, e a segunda que eu ganho é a sua. Seu amor é raro. Muito obrigado, tá? Eu te amo. Daniel. Eu te amo. Daniel. Eu te amo. Daniel. Aplausos, gente, pra Daniel. Ah, caramba, que vídeo lindo. Impossível falar de Carlinhos Brown sem falar de felicidade, né? E esse vídeo com o Daniel, com a família, lindo, né? Falando sobre felicidade. Quem me conhece sabe que eu falo muito sobre felicidade. Acho que o que vale na vida é a gente ser feliz. Esse ano, mais do que nunca, a gente está descobrindo isso, né? Que o que vale na vida é a gente viver o presente, a gente ser feliz. Né, Canuto? O que você acha dessa história da felicidade? Eu acho fantástico. Eu acho que a felicidade, a busca do ano da pessoa é em busca da felicidade, de ser feliz, né? Tem muita gente que reluta ou que cria um obstáculo, não tem que superar, tem que ir fazer o quê? Tentar ser feliz, tentar aproveitar essa vida maravilhosa que Deus nos deu. E assim, vamos voltando ao caso, e assim como o Carlinhos Brown, nós temos muita gente envolvida com esta causa, nossa causa. É muito amor raro espalhado por aí. E você pode conhecer essas histórias maravilhosas, apontando o seu celular para o QR Code aqui na telinha para adquirir o nosso livro Amor Raro, que foi publicado pela Construtora de Memórias, agência de memórias especializada em contar histórias reais, comoventes, interessantes, inesquecíveis, como essas. Bom, toda a arrecadação, fique logo você sabendo que você vai colaborar, porque você vai ajudar. Porque tudo que for arrecadado vai ser destinado à Aliança Distrofia Brasil. Como que é o processo do diagnóstico e depois do tratamento de um menino que tem a distrofia muscular de Duchenne? Olha, esse processo, claro, é um processo longo, é um processo que dura todo o tempo, a vida toda. E é um processo que essa equipe multiprofissional que cuida desse menino com Duchenne tem que estar muito junto, muito afinado. E esse processo, gente, faz com que as pessoas tenham assim, uma relação muito próxima. Claro que sim, todo mundo tem uma relação próxima. E essa relação próxima é o que faz com que as terapias sejam eficazes. Por quê? Porque quando a gente tem uma relação humana próxima com o paciente, que é um menino portador de Duchenne, então essa relação, esse amor próximo, que é um amor raro, né, do paciente, da sua família e de toda a equipe multiprofissional que cuida, esse aconchego que existe entre todos é que faz o sucesso e é o que dá, pessoal, qualidade de vida e bem-estar para as famílias e para os meninos que têm a distrofia muscular de Duchenne. Então, eu insisto em dizer para vocês que é realmente uma situação onde todos, trabalhando juntos, num cenário mútuo de aconchego, de carinho, né, só melhora a qualidade de vida dos meninos que têm Duchenne. E agora, a gente vai ouvir o Júlio, que é um adulto jovem de 32 anos e que tem a distrofia muscular de Duchenne, tá? Thank you.
Tenho 32 anos, meu nome é Júlio Barreto e eu sou nascido em Aracaju. Eu tenho distrofia muscular de Duchenne. Eu descobri quando eu tinha 4 anos. Nos primeiros anos eu fui, aos poucos, tendo dificuldade, né, para subir escada, dificuldade para andar. Até que eu precisei usar uma cadeira de rodas para apoio quando eu tinha 11 anos. Aí eu fui perdendo a habilidade à marcha até com 13 anos eu não consegui mais andar. Tipo. Queria saber um pouco mais aqui da família Barreto. Sempre a gente tratou ele como um menino normal. A gente nunca passou a mão na cabeça assim, dele, não. Ele sempre foi muito estudioso. Eu faço a parte assim, de logística, de controle. A mãe dele cuida dele diuturnamente em detalhes. Agora, eu acho que o maior responsável por ele estar assim é ele, porque ele é quem entende do problema dele lá em casa. Ele se conhece muito, entendeu? Ele sabe contar tudo. Antes eu pesquisava um pouco antes de vir aqui a São Paulo. Mas depois que eu comecei a vir doutorando, tipo, comecei a pesquisar mais, me informar mais. Eu queria, assim, entender tudo o que acontece na doença para, tipo, queria saber a causa das coisas. Comecei a fazer parte da Associação Baiana de Distrofia Muscular, né, que a gente fundou lá em Salvador, que é uma coisa muito importante, porque eu gosto de ser atuante também nisso, para conhecer os casos das famílias, para poder dar uma dica, um conselho, assim. Eu não sou médico, né, mas eu posso falar da minha experiência. E do conhecimento também que eu tenho. Aí fala pra minha mãe, a gente é escápula, não sabe o que é escápula. Eu te entendo bem, porque eu passei bastante por isso também, então, por causa do esporte. Imagina. E dentro da física tem realmente essa troca, né? Da gente estar tratando e já aproveitar para aprender um pouco também ali, né? E muito legal essa questão de você dividir que você tem aprendido, né? Através da Duchenne e mostrar isso para outros jovens e ajudar também, auxiliar. Apesar das dificuldades, é possível ter uma vida mais normal. É, eu não digo totalmente normal, né? Claro que tem limitações, mas é possível ter uma vida completa, ter uma vida normal, digna e feliz. A gente tem que escolher ser feliz agora, assim, como a gente é. Não tem que se revoltar, nem achar que é coitado, nem se deprimir, porque se a pessoa ficar triste, não vai adiantar de nada, não vai trazer nenhum benefício. Eu acho que a pessoa tem que ter, acima de tudo, força interior, né? Pra superar os desafios do dia a dia. Viver um dia de cada vez, né? Exatamente. Bom, pessoal, antes de eu continuar aqui, só dar um aviso para vocês, que o pessoal me avisou aqui, que é legal. Parece que muitas pessoas começaram a acessar o QR Code. Não é QR Code, né, Canuto? É QR Code. QR Code, desculpa, é QR Code. E caiu o site de compra, mas voltou. Então, pessoal, quem quiser, acessa no QR Code, como disse meu amigo Canuto. Certo? Falei no sotaque alagoanense. Segundo o Pedro Luiz falou. Exatamente. E pode clicar para poder comprar o livro. Uma coisa, Fábio. Sim. Esse acesso, quem sabe se não vai dar no best-seller. Exatamente. Mais vendido, porque você pode participar, ajudar esse pessoal e contar e conhecer histórias maravilhosas, sensacionais e inesquecíveis. Posso te dizer uma coisa. É um presente de Natal fantástico, não? Eu vou comprar. Ó, dá para comprar para a família inteira. Isso. Tá? Eu tenho 9 irmãos, você já pensou? Ixi, só aí, de Maria! Vai pedaço da você piragem. Vai levar excesso de bagagem para Alagoas, mas tudo bem. Mas, gente, falando sobre essa história que a gente acabou de ver do Júlio, um ponto bastante importante aqui de se destacar. Se a gente falasse aí há 10, 15, 20 anos atrás sobre distrofia muscular do Duchenne, infelizmente a expectativa de vida dessas crianças não chegava a 18 anos, 20 anos de idade. E hoje a gente vê jovens, adultos, como o Júlio, passando dos 30 anos de idade. Isso é muito legal. Isso é muito importante. Isso é graças, sim, ao desenvolvimento da ciência, a tratamentos melhores, ao tratamento multidisciplinar, que é fundamental, ao acolhimento da família, mas nada disso teria sentido se não tivesse a questão do amor, do acolhimento. Né? Como o Júlio falou, da questão da felicidade, da questão de viver cada dia como se esse dia fosse o último. Né? Porque às vezes a gente fica vivendo o dia de hoje pensando daqui a um ano, daqui a 2 anos. Lógico, vamos fazer planos, mas vamos viver o hoje. E vivendo hoje, a gente consegue ter qualidade de vida hoje e a gente consegue viver o amor. Né? O amor é o mais importante. Isso que nos leva, isso que nos nutre. E foi por isso que a gente resolveu chamar esse projeto de Amor Raro. Porque esse amor verdadeiro, ele é raro. Certo, Canuto? Estou vendo aqui, é verdade. A gente está tendo, sim, a oportunidade de conhecer muitas histórias hoje na nossa live.
e aprendendo muito sobre distrofia muscular de Duchenne e dos meninos que convivem com ela e também das famílias. Aí eu quero mostrar para vocês o papo que eu tive especial, maravilhoso, inesquecível, com o Rafael, a mãe dele, o padrasto dele. Preste atenção, que é de lascar, viu, meu filho? De amor, viu? Vamos assistir. Gente, me conta como é que foi descobrir e encarar essa situação do Rafael. Bom, nós descobrimos a doença do Rafael, ele estava com 6 anos. Nós começamos a notar as dificuldades do Rafael. Dentro de casa, para subir uma escada, caía muito, não conseguia andar direito. E começou a busca para saber o que, que estava acontecendo. Na faixa de 5 anos ele tinha, quando a gente notou que a coisa estava mais complicada, né? Fomos em vários médicos, até que conseguimos chegar numa neuropediatra que suspeitou da distrofia muscular de Duchenne. Precisou fazer uma biópsia muscular na época para descobrir e aí confirmar aos 6 anos que era a distrofia muscular de Duchenne. A senhora se abalou ou a senhora criou forças para ir em busca do melhor para o seu filho? No primeiro momento, dentro do consultório, eu abaixei a cabeça e ali eu balancei. Ali eu me abalei, mas foi só aquele momento dentro do consultório também. Porque a partir do momento que eu saí do consultório, eu falei, agora eu preciso ser forte. Porque é o que ele vai precisar agora. Que a gente tenha força para lutar pela qualidade de vida dele. Rafael, como é que você começou a sentir esses sintomas? E como é que você sente esse tipo de apoio familiar? No começo, até que eu não fiquei triste nem nada. Eu achei que eu tava caindo igual outra criança qualquer. Não conseguia acompanhar os outros nas brincadeiras e tal. Quando ia numa pracinha que tinha um pula-pula, alguma coisa assim, as outras crianças que pulavam pra eu ir junto. E ele ficava sentadinho no pula-pula e os outros pulavam pra balançar. Que começou a perceber que precisava da cadeira de roda? É, eu comecei a perceber que tava doía pra andar, era ruim. E aí eles falaram que podia usar a cadeira, eu fiquei feliz. Ele tava explicando as coisas da cadeira, eu coloquei no máximo e fui correndo até o final do corredor. A distrofia muscular do Duchenne ainda é muito desconhecida. A senhora, sim, então, você e o Wagner se dedicaram agora a divulgar, a alertar, a orientar, não é isso? Vocês vieram, inclusive, vamos dizer assim, ativistas. Vocês são lutadores por isso, a ponto da senhora ser presidente de uma associação e o Wagner ser o vice. Eu comecei a participar de muitos grupos de WhatsApp. Primeiro eu, depois ele. Eu acho que a mulher é sempre a mais curiosa nas coisas, né? Que vai ali trocar ideia com a outra, né? A gente começou a participar de vários grupos de WhatsApp, conhecer pessoas do país inteiro. E aí a gente começou a descobrir as várias histórias, cada história triste, mas que nos encanta, que nos emociona. E a gente foi descobrindo isso e trocando informação. Aqui o meu filho tá assim, o meu tá assim. E aí, como é que é isso? E dessa troca de informações, nós nos reunimos com mais, acho que 2 ou 3 famílias. Vamos fundar uma associação para a gente continuar levando informação, nem que seja um trabalho de formiguinha mesmo, que a gente leva um pouquinho aqui, outro ali, usa a rede social. Com essa união, é possível a gente ter mais força para lutar em prol das pessoas com distrofia de Duchenne. Se sente amparado, prestigiado, estimulado. Uma vez que eu senti muito isso, foi quando a gente morava numa cidade do interior, e aí toda semana a gente ia para Vitória para fazer consulta. Foi então que eles decidiram que a gente tinha que se mudar para Vitória. Eles tiveram que largar tudo de lá, os amigos, todo mundo, só para me ajudar. Você sentiu isso como uma demonstração de que você era o amor maior deles? Uhum. Foi ser legal. Uau! Mais uma história de chacoalhar, né? Mais uma história que a gente vê esse amor raro, fantástico do Rafael, da família dele, que nos dá orgulho e que, nossa, orgulho demais conhecer cada uma dessas famílias. Né, Canuto? Eu acho que nesse caso, quando a gente fala de amor raro, tem uma coisa extremamente edificante e inesquecível. É a dedicação, né? Você vê o seguinte, o Rafael deu uma sorte, vamos dizer assim. Ele tem um bom convivência com o pai, mas ele deu uma sorte de pegar um padrasto como o Wagner. Você viu, o Wagner deixou uma cidade
foi morar na outra exatamente para poder dar mais condições no tratamento do Rafael. E ele é o seguinte, o que o Rafael sonha, o Wagner tenta resolver. Uma vez dessa, ele pensou em andar de bote. Pô, andar de bote, e a pessoa de dificuldade, pois não é que o Wagner foi lá, quase afunda os dois, quase deu um problema assim de afogamento. Mas ele realizou o desejo. O novo desejo do Rafael é andar de bicicleta. O Wagner está tentando tudo para fazer o Rafael andar de bicicleta. E tem uma história que é surreal. O Rafael queria um cachorro. Ele foi procurar um cachorro domesticado, que hoje é o grande companheiro do Rafael. Mas o Rafael achou pouco. Eu acho que tal como o Fagner, ele quer ter um zoológico em casa. Que o Fagner tem arara, periquito, cachorro, macaco, tudo. Pois aí... Macaco não tem ainda. Não, macaco não tem não, porque o macaco é chora agora. Né? Porque aí o Rafael se manda pedir ao padastro para colocar um macaco. Tem um macaco, você imaginou um macaco em casa? Pois não é que o danado do Wagner foi atrás. O macaco só não está na casa do Rafael porque o Ibama não deixou. Isso é uma história, muita dedicação, né? O Wagner vive para o trabalho, para a mulher e dedicação praticamente exclusiva para cuidar e melhorar cada vez mais a vida, a qualidade de vida do Rafael. É impressionante. Eu acho que isso é o mais importante, né? Esse amor que a gente vê pelas famílias, né? Como eu falei no início, a gente começou a receber histórias de famílias onde a gente via que o amor era indescritível, né? E eu não sou médico, mas eu posso dizer que amor não tem contraindicação, não. Então, acho que o amor faz essas famílias crescerem, faz essas crianças terem uma melhor qualidade de vida. É o amor que faz essas famílias se juntarem em grupos, em associações de pacientes, que começam pequenas, como grupo de WhatsApp, e vão crescendo graças a esse amor, graças a essa força que eles tiram não sei de onde, que é uma coisa incrível. E falando sobre isso, falando de associação de pacientes, falando sobre amor, falando sobre pessoas incríveis, o Canuto já comentou da ADB, da Aliança de Distrofia Brasil, lembrando, né, desculpa aqui de novo, mas o livro, a venda do livro vai toda para a Aliança Distrofia Brasil, tá? Então, toda a renda do livro vai para a Aliança Distrofia Brasil. Eu diria uma coisa até interessante. Opa! Porque isso ajuda a Aliança Distrofia Brasil, sim, mas isso eu acredito também, me deu agora, Carlinhos, ajuda muito as pessoas a ter grandes exemplos de vida, sim, de dedicação, de amor, de aprendizado, de entender a alma do próximo. Então, eu acho que é uma ajuda recíproca do pessoal ajudar a aliança e o pessoal se ajudar. Eu, pelo menos, participei, me ajudei bastante. E eu vou me ajudar ainda mais quando for ler a história feita também pelos companheiros que participaram desse projeto, que você está de parabéns. A Sarepta está de parabéns. Nossa. Então, eu participei, eu dei um chute. Vocês produziram o jogo, a regra do jogo, fizeram a beleza, fizeram essa coisa realmente excepcional, porque é uma qualidade gráfica, é uma qualidade de história, enfim, é uma coisa para ter em casa. Que uma pessoa que vê assim, ah, hoje eu estou aborrecido, hoje não sei o quê. Dá uma olhadinha, vai ver como é que é. Vai ver como é que se aprende com as pessoas que se dedicam e têm realmente a demonstração, praticam, exercitam essa coisa que a gente está chamando de amor raro. Fantástico, né, doutor? Bom, aproveitando, já falando da ADB, a gente tem um vídeo aqui com a Sheila, que é coordenadora da ADB, para vocês conhecerem um pouquinho mais, quem não conhece, sobre a ADB, para onde vai toda a renda desse livro. A Aliança Distrofia Brasil, ela começou a tomar corpo mesmo em 2017, quando ela começou a reunir as associações que já atuavam no Brasil já há alguns anos. Então, o que a gente busca é o melhor para a pessoa com distrofia muscular no Brasil, através de políticas públicas, através de pesquisa. Então, a gente busca munir tanto as associações quanto os pacientes dessas informações. A gente acredita muito que a informação ela é chave
para muita coisa, porque com informação, né, você tem poder. A pessoa com distrofia muscular, ela precisa de um atendimento contínuo, né, um atendimento multidisciplinar. Isso não é fácil, principalmente no sistema público de saúde, né, às vezes é difícil até no sistema privado. Diagnóstico precoce, né? Se para qualquer doença é importante, imagine para uma doença que é progressiva, né, que não tem cura. Então, assim, quanto mais cedo você diagnosticar, mais ganho o paciente vai ter, mais qualidade de vida, não só o paciente, mas a família toda, né? Porque a distrofia muscular, e falando especificamente da distrofia muscular de Duchenne, que afeta numa idade mais precoce, ela tem um efeito também para a família toda, né? Porque você tem aí muitas famílias que se desestruturam, né? Ou o pai ou a mãe deixa de trabalhar para cuidar do filho. Muitas vezes nós temos, infelizmente, muitos relatos de separação, e aí sempre fica ou com o pai ou com a mãe. Aí imagine ter que trabalhar ou cuidar do filho. Então impacta na família toda. Como todos os desafios da vida, a gente tem altos e baixos, né? Não dá para dizer assim que dá para sorrir o tempo integral, porque aí não é verdadeiro, né? Mas você tem ganhos, você passa a descobrir, dar outro sentido na vida, né? Você passa a ter outros, os seus valores mudam, né? Então, uma coisa que eu digo sempre, e não é... Rafael, ele nos ensinou e nos ensina, porque é um aprendizado constante. Por exemplo, a viver o presente, né? Não dá para você ficar pensando muito. Não é que a gente não faça planos, mas mais importante do que fazer planos, principalmente a longo, médio e longo prazo, é você viver bem o presente, porque essa é a certeza que a gente tem hoje. Esse é o Rafael. Oi. Faz a propaganda da sua arte, Rafa. Você também, vocês são partners agora. Rafa, na verdade, não falou uma coisa, mas ele é artista, né? Ele desde os 3 anos de idade, ele desenha. Eu acho que comecei a pensar assim na vida artística, eu acho que quando eu tinha mais ou menos 8 ou 9. É verdade. E aí ele já participou de algumas exposições em Salvador. Aqui também ele participou de uma exposição no ano atrasado. Aliás, duas, uma na escola e outra em outro centro. E ele vende, no Brasil ele vendia... Os botons. Ele fez botons, chaveiros, canecas. E ele doava, parte do que ele arrecadava, ele doava para a Associação de Distrofia, lá na Bahia, né? E agora a gente fez um site, mas é um site que só tem nos Estados Unidos. Talvez no futuro a gente tenha uma loja virtual, assim, de dizer que é maior, loja. Maior, né? Uma loja de verdade. É, isso mesmo. Uma loja física também, em Salvador. Se é para relacionando vida, distrofia muscular, assim, é impossível você fechar os olhos e dizer, vou esquecer a distrofia, né? Mas tentar, assim, focar nela no sentido de dar atenção, mas sem esquecer o resto da vida, né? Não dá para ficar pensando que a vida é só distrofia ou é só... cuidar da doença. Diga, Rafa, quer falar? Vamos aproveitar, diga. Muitas vezes, mesmo na família, um parente tendo uma deficiência, às vezes as pessoas não precisam se preocupar tanto e pensar que, tipo, essa deficiência pode ser uma coisa ruim. Mas, na verdade, não é uma coisa ruim. Pode ter uma vida normal, mesmo alguém da família sendo diferente. Bom, gente, a Sarepta, como eu comentei, é uma empresa farmacêutica, mas o que me apaixona pela Sarepta é que é uma empresa focada nos pacientes. É uma empresa que está preocupada com ciência, com desenvolvimento, mas que acredita, sim, que sem o amor, sem a inclusão, sem esse amor ao próximo, nada importa, nada faz sentido. Acho que melhorar a vida das pessoas é importante, mas a gente tem que dar direito a uma vida com qualidade, com felicidade. Isso é o que a gente sonha. Não é fácil, mas a gente sonha. Assim como também foi um sonho esse livro. Quando a gente começou a pensar nesse livro, né, a gente foi longe, né? Algumas pessoas falaram, nossa, vocês são loucos, vocês querem chamar personalidades para contar essas histórias, vocês querem, não vão achar parceiros para fazer isso, vocês não têm uma verba enorme para fazer isso, e não tínhamos mesmo.
mas a gente costuma dizer que é uma aliança do bem que vai se juntando. E eu queria destacar de novo que esse livro foi publicado graças ao trabalho da Construtoras de Memórias, Construtores de Memórias, que é uma agência de memórias especializadas em contar histórias reais. E graças também ao sonho coletivo da minha equipe da Sarepta, de todo esse pessoal que o Canuto faz parte também, do Jal, do Chilson, do Lailson, enfim, de sonhadores, né? Então, e lembrando que toda a arrecadação do livro vai para a ADB, Aliança de Sofia Brasil. Certo, Canuto? E entre as figuras geniais que participaram desse livro, não é o meu caso, mas... Você é genial, sim, não, por favor. Pessoal, você vê o seguinte, a genialidade do Maurício de Souza, né? Que figura extraordinária, que figura inesquecível, que figura assim, que cria um simbolismo desse. É tu, hoje é o quê? É a representatividade dessa situação. Então, méritos indiscutíveis, e isso cria a receptividade, a representatividade que o Edir significa para esse caso, né? Você falou uma palavra bastante importante, né? A gente tem amor aqui, mas representatividade, né? Sentir-se incluído. Antes de passar para você, Canuto, acho que o Edu tem um papel importantíssimo nisso, nessa questão. Qual? Eu vou dar um beijo. Aqui, dá um beijo no Edu. Dá um beijo no Edu. Nele você pode abraçar. Você eu posso abraçar. Oh, coisa fofa. Pessoal do microfone deve ter ficado feliz da vida, mas ótimo. Mas o Edu, ele é essa representatividade. E o Edu é também a realização de um sonho. Porque quando a gente pensou em chamar o Maurício de Souza para desenhar um personagem com o Duchenne, também falaram que a gente era maluco. E a gente é maluco, sim, mas maluco que acredita na inclusão, acredita na representatividade dessas crianças. Certo, Canuto? Isso é simplesmente demais. Vamos lembrar que antes da pandemia, a Fernanda Takai foi conversar com o João. O João e a família dele. E a gente vai ver nesse papo que o João adorou saber que ele pode ser representado por quem? Pelo nosso Edu! Eduzinho, meu filho! O que a família mais gosta de fazer junto? A gente gosta de passear. A gente, às vezes, quando o papai chega do trabalho, a gente passeia, a gente vê um filme. O João gosta muito de futebol, só fala em futebol, 24 horas de futebol. Quando a gente vai pro hospital, demora muito pra ser atendido. A gente pega uma garrafa seca, descartável, e aí transforma ela em bola, né? É mesmo? E a gente fica jogando bola lá com todo mundo do hospital. Como é que chuta uma bola de garrafa? Mostra aí. Como é? É de bico mesmo? Quando a gente ouviu a informação, até então a gente não conhecia. E aquilo ali pra gente foi um baque. O emocional balançou muito. Quando a gente foi pra internet, a internet tem coisa boa e tem coisa ruim. Mas quando a gente foi pra internet, o que a gente viu foi só coisa ruim também, né? Porque na realidade eles já vêm contando a história científica, vídeos da evolução, e aquilo ali ainda mexeu mais com a gente. Mas a gente começou a pensar, não, peraí. A gente tá sofrendo, mas a gente tem que lutar. Transformou o nosso luto, né, em luta. Eu comecei a levar ele pra hidroterapia, pra fisioterapia, pros tratamentos. E até então não conhecia ninguém que tivesse a mesma distrofia. Só que um estudante da universidade, ela tava fazendo um trabalho de final de curso sobre Duchenne. Porque ela tinha um primo com Duchenne. E aí ela soube que a gente tava fazendo na universidade dela essa hidroterapia, esse tratamento. E aí veio perguntar se a gente queria participar dessa entrevista do trabalho dela. Quando ela veio me entrevistar, ela perguntou se eu conhecia mais alguém. Eu disse, não. Ela disse, não, mas então eu conheço um grupo, minha tia participa. Você não quer participar? Eu disse, quero. Aí foi quando a gente começou a entender que a gente não estava sozinho. Que já tinha um montão de famílias, que já tinha bastante pessoas. Eu vi que vocês gostam de... Maria, você gosta muito de quadrinhos, né? Como João também? Gosto, ele até desenha. Ele já fez de vários de vez. Foi. Eu vi a série do Edu. E assim, eu mesmo adulta, assim, eu sempre aprendi a ler quadrinho também. E Maurício de Souza sempre esteve na minha casa. Eu tenho uma filha que já está com 16 anos, mas ela também leu bastante. E as histórias são muito educativas e divertidas também. De entender como é o dia a dia de uma criança que precisa de atenção e da gente poder passar essa informação. Como eles mesmo falaram aqui, né? A gente teve que mudar de escola justamente por questão de acessibilidade, de adaptação. Na escola anterior eles não tinham essa facilidade, no caso João Eudes. E aí a gente mudou essa realidade. Quando a gente descobriu o personagem, quando o personagem veio, ele vem justamente trazendo na primeira edição essa questão de chegar à escola. E quando ele é recebido pela Turma da Mônica, ali, ao primeiro momento, as crianças
percebem que ele é uma criança que tem algumas diferenças, mas não sabem até então o que é. É o que acontece com o João. Ele chega na escola e percebe que há uma diferença, mas não entende, não sabe. Eu acho bacana vocês estarem aqui juntos, estão até com o mesmo, a roupa com o mesmo, né, tom de cor e tudo, assim, isso demonstra uma união, uma fortaleza, assim, mesmo, que vocês precisam ter para poder se ajudar, né, e ajudar outras pessoas. A mãe, né, ela é muito intensa no tratamento e eu queria que elas soubessem que não estão sozinhas e que, assim, a dor de receber um diagnóstico, ela é grande. É assim, o sofrimento não é opcional. A gente tem a Associação Cearense de Distrofias Musculares, trabalha junto, né, com a Associação Cearense de Doenças Genéticas. Então você termina encontrando nessa família rara apoio, amparo, né? E tem uma frase que a gente usa muito, é que juntos somos mais fortes. Então é muito importante a unidade, né? Permanecer juntos. Eu acho que só o fato da gente estar aqui hoje vai gerar uma boa notícia e vai gerar uma semente de informação e de alegria para a gente poder transformar a vida nossa, mas transformar a vida das outras pessoas que vão entrar em contato com a história de você. Tô sendo repetitivo, mas que vídeo, né? E que legal conhecer pessoas mágicas como a família Lindenberg, como a Fernanda Takai, né? Espero que esteja assistindo, mandar um beijo para vocês, de verdade. Ah, a live tá quase chegando no fim, estamos quase chegando no fim, mas me contaram que tem mais interações e mais perguntas. O pessoal participa. Certo, Canuto? O pessoal mostra também seu amor. Esse amor é raro e tem algumas perguntas e algumas curiosidades até. Meu Deus do céu. Bom, pessoal, a Ana Vitória diz... Contar bem, de forma sincera, a Sarepta nos Ervos tem três pessoas. Eu, Gustavo e Anitta. Também era um trio. Um trio da forte, né? Forte. Trio de e ouro. A gente queria tentar achar um jeito de mostrar a representatividade dessas crianças e de crianças com doenças raras. E a gente pensou em criar um personagem, mas a gente não conseguia fechar como esse personagem ia ter um impacto. E devo dizer que surgiu da... Eu que propus a ideia maluca de falar, vamos levar para o Maurício de Souza isso? Vamos... Enfim, propor para ele. E a pergunta que me fizeram foi, você conhece o Maurício de Souza? E eu respondi, não, mas a gente vai tentar. E a gente tentou. E foi fantástico, porque o dia que a gente foi, na verdade fui eu lá no estúdio, consegui um contato com uma pessoa e fui lá contar a ideia de criar o Edu, contei para essa pessoa e tive a sorte. O Maurício dá expediente no estúdio o dia inteiro, das 9 às 8 da noite. E nessa tarde ele estava livre. E essa pessoa saiu e daqui a pouco me volta com o Maurício para falar, esse cara tem uma história boa para você, Maurício. Ouve. Ele ouviu e nessa hora ele aceitou. Então foi um projeto assim de amor raro. Né? Tava escrito nessa história. Tava escrito. Ele é o padrinho da história. Tem outra pergunta. Nancy... Você pode contar também, mas eu acho que sim, né? Acho que foram momentos inesquecíveis, né, Canuto? Eu acho que foram sessões, a gente fez questão de serem sessões de meio período, então assim, não foram rápidas, foram momentos intensos e que acho que nosso objetivo foi que fossem momentos inesquecíveis, vivência para essas famílias. Você concorda comigo? Concordo perfeitamente. Passa um filme assim, né? Você lembra de tanto o encontro, a chegada... o primeiro, a preocupação, até o cuidado, onde até que eu posso ir, até que eu posso prejudicar, posso ser mal interpretado. Mas no fim, teve, vamos dizer, uma comunhão de almas. E foi, no fim, a coisa que parecia muito difícil, foi extremamente fácil e foi muito gratificante. Foi mágico, não foi? Mágico. Foi mágico, né? Mágico. Quando você falou que eu terminei de gravar, que eu me terminei de falar com o pessoal dele, por exemplo, no caso de São José dos Campos com a família, que eu tomei banho com o pessoal, aí eu, a noite todinha, passava aquele filme na minha cabeça. Não era um pesadelo, foi um sonho de felicidade. Que delícia, que delícia.
Aí, tem mais perguntas? Tem, não. Não, no momento não. Então, acho que... Tem, outros tem, eu acho que apagaram. Não apagaram, não, é brincadeira. Não apagaram, né? Então? Apagaram minha memória, mas tá ali pra você mostrar. Fala sobre a inclusão do amor. Contar aqui um pouquinho sobre uma nuvem de palavras que a gente pode resumir tudo isso que a gente estava conversando nessa conversa toda, né? Falamos aqui de barreiras, da importância da inclusão, do amor, que é algo tão raro, né, mas tão importante. Acolhimento, apoio, representatividade, ser feliz, felicidade, né? Para mim, felicidade, amor, é a regra do jogo, é o grande segredo de tudo. Certo, Canuto? Perfeitamente. Eu diria o seguinte, meu amiguinho, vamos aqui, todos atentos, maravilhosamente, comemorando esse momento histórico, o momento do amor raro. Pois, meus amigos, nós temos é que celebrar o quê? Celebrar a vida, viver um momento, viver principalmente o amor. E nós não estamos falando de um amor qualquer, nós estamos falando de um amor raro. A gente está tendo essa oportunidade, a oportunidade de aprender mais sobre esse amor. E a gente sabe que o momento que a gente está vivendo é um momento difícil, um momento que não permite abraços. Não permite aquele que eu dou sempre, que é o famoso quebra-costela. Que eu dou, eu gosto de abraço, eu gosto de afeto, eu gosto dessa troca de carinho, entendeu? Pois bem, eu não estou podendo dar, então eu espero que todo mundo chegue o momento que todo mundo possa se reencontrar, festejar, distribuir afeto. E a gente descobre com tudo isso essas histórias de amor raro. Então, somos abraçados também! Sempre, sempre. Amor raro, né? E reforçar de novo, acho que para todo mundo do livro, né? Como que é? O QR Code, é isso? QR Code. QR Code, por favor. Eu acho que assim, aproveitem. É um presente de Natal. Se tiver dúvida, olha. A pronúncia, ali, olha, essa, a viu? Pronúncia. Isso foi o Pedro Luiz, meu filho. É o repórter que me... Pedro Luiz é o filho que me deixa feliz. Mas, gente, eu acho que é um livro que retrata tudo isso que o Canuto falou. É um livro mágico. Hoje eu tive acesso a esse livro e, nossa, a gente estava... É um projeto aí de mais de um ano. Só reforçando, a gente teve muita sorte, porque todas as entrevistas foram feitas antes da pandemia. A gente terminou a última entrevista uma semana antes da quarentena começar. Então, aproveitem, usem esse livro para melhorar a vida de vocês, para trazer alegria, para presentear nesse Natal. Usem esse QR Code, a renda vai para a ADB, mas lembre-se sempre desse amor raro. Certo, Canuto? A gente vai se despedir de vocês com um abraço. Você de um código, vou dar um abraçar, meu filho, que eu não resisto. Mas é um abraço bem apertado, demorado, cheio de carinho, cheio de amor. Para a gente lembrar que muitas lições que os nossos meninos nos ensinaram hoje e que serão para a vida toda, né, Fábio? Exatamente. Acho que essas lições que a gente teve, e de novo, Canuto, queria te agradecer muito, queria agradecer demais a cada um dos autores que não puderam estar aqui hoje, porque a ideia nossa era fazer um lançamento com todos os autores juntos, com as famílias juntas, agradecer cada uma das famílias, porque vocês que fizeram esse livro ser tão mágico. E nos pedir, aí a gente tem um vídeo com novidades e perguntas dessas famílias para os nossos convidados. Antes, desejando a todo mundo, gente, compre o livro, contribua e que todos tenham um Feliz Natal. E que o ano novo seja maravilhoso de recuperação e que cada vez mais se multiplique esta coisa fantástica que é o amor. Esse amor raro. Isso. Feliz Natal a todos, feliz ano novo e que possamos estar juntos, mais juntos ainda, o ano que vem. Com esse abraço, quebra-costela do Canuto. Fiquem com esse vídeo. Um beijo para todos vocês. Um beijo, Canuto. Obrigado por tudo. Tá? Tchau, gente. Aí, vamos arrebentar. Tchau. Eu adorei o nosso encontro. Foi um dia que passou de uma forma muito feliz. Eu e os outros convidados, eu tenho certeza que a gente teve muitas palavras de carinho para poder escrever um pouquinho sobre cada um de vocês. Como é para você participar do The Voice? Participar do The Voice Brasil é de uma grande emoção, assim, porque eu tô num coletivo de artistas nos quais eu não conheço e de artistas que já são meus ídolos. É uma
patologia degenerativa, sim, é difícil? É. Mas tente ao máximo do possível trazer a leveza para dentro do teu lar. Oi, Miguel. Oi. Eu me lembro muito bem quando da sua visita ao nosso estúdio. Ficava alegre, falante. Brincalhão, curioso. Só parava pra ver o gibi onde aparecia. Eu gosto da revistinha. Mas eu fico feliz quando leva nossas revistinhas pra mostrar pro Edu e outros amiguinhos. Tudo pra explicar como está enfrentando com coragem o seu problema. A curiosidade que eu tenho em relação a você, Márcio Canu, por que você fala gritando? Você fala alto, eu falo alto, aliás, falo alto já do alto mesmo, com 1,91m de altura. Na verdade, eu sempre falei muito alto, eu acredito que foi no meu tempo de repórter esportivo. Repórter esportivo é aquele cara que fica no meio do campo, a torcida gritando, e você tem que falar. Mas a minha família todinha, somos 9 irmãos, todos eles falando alto. Fernanda, por que essa banda se chama Patufu? Tem uma tirinha do Garfield que ele falou que ele lutava Gatufu, que era pra ter cuidado com ele. Então a gente achou que talvez Patufu, sendo um Kung Fu de pato, não se apresentasse bem, porque a gente era meio desengonçado e a gente ainda é. Alô, turminha querida, que saudade! A gente fez muita bagunça. Hoje, assim, de gente com opinião. Não é meu forte ser jornalista, assim. Que negócio de ser jornalista? Jornalista já basta eu. É, eu achei engraçado quando ele entrou na piscina. Eu tenho saudade daquele banho que a gente tomou junto daquela piscina, né? Tirou foto da gente. Quem sabe se um dia nós não vamos repetir essa façanha e essa brincadeira, hein? Eu tô ansioso pra ver o resultado, tenho certeza que esse vai ser um livro lindo, assim, que vai ser muito bom pra divulgar, né, o movimento do Xande como um todo.